Olá, aqui é o pastor Fernando Gelim e hoje nós vamos para mais uma edição do Diálogos Pastorais, o programa que vai ao ar toda sexta-feira, às 9 horas da noite, para conversarmos acerca do que a Escritura diz em relação aos diversos temas que temos vivenciado na atualidade. Na semana passada, falamos a respeito do cristão e a política, a relação entre cristão e a política. E hoje vamos falar sobre pandemia, sofrimento e esperança. E os nossos convidados são pastor Coelho Júnior, pastor da Congregação Batista Reformada de Belém. Tudo bem, pastor? Seja Boa bem-vindo. noite, irmãos. Graça e paz. Tudo bem? Pastor Odirley Rodrigues, pastor da PIB de Benevides. Pastor Odirley. Alô, meus irmãos. Graça e paz do Senhor. Deus abençoe. E o pastor Janison Ferreira, pastor da Primeira Igreja Batista em Quatro Bocas. Pastor Janison. Olá, meus irmãos. É um prazer novamente estar com vocês. Então, cada um vai ter 3 minutos para responder cada pergunta. Eu vou ser o mediador aqui hoje do debate e os irmãos vão responder as perguntas. A primeira delas, antes de nós irmos para a primeira, só uma coisa. Vocês que estão nos assistindo, se tiverem sugestões de temas, podem enviar nos comentários para nós. Vai ser muito legal nós lermos o que vocês estão achando do programa e as sugestões para próximos episódios, tá bom? Então, agora nós vamos para a primeira pergunta. O cristão sofre? Quem vai começar? Pastor Coelho. Ok, meus irmãos. Evangelho de João, meus irmãos, capítulo 16, versículo 33. Tenho-vos dito isto para que em mim tenhais paz. No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Com certeza, meus irmãos, o cristão sofre. Essa é a palavra do próprio Senhor Jesus Cristo, que deixou. Sem nenhuma dúvida, para que ninguém se escandalize, no capítulo 16, ainda no verso 1, ele diz: Tenho-vos dito e estas coisas para que vos não escandalizeis. O Senhor nunca prometeu para nós que a vida cristã seria simplesmente, como se diz, né, de um mar de rosas, mas ele disse sim que nós sofreríamos, irmãos, nós passaríamos dificuldades, lutas, tribulações, doenças, perseguições. E um desses motivos, meus irmãos, está exatamente por nós estarmos no mundo mau, no mundo pecador, no mundo que odeia os cristãos. Ele diz no versículo 2, aqui do capítulo 16, expulsar-vos-ão das sinagogas, vem mesma hora em que qualquer que vos matar cuidará fazendo serviço a Deus. E ele explica no verso 3, que isto vos farão, porque não conheceram o Pai nem a mim. Então, um dos motivos de nós realmente sofrermos é porque nós somos cristãos, porque nós somos de Cristo. Porque Cristo vem do Pai e o mundo odeia o Pai. Então, esse é um mundo difícil, é um mundo de pecado, é um mundo de sofrimento, é um mundo de perseguições. E nós não devemos nos escandalizar de maneira nenhuma, porque com certeza vai fazer parte da vida cristã o sofrimento. Próximo a responder, pastor Odirley Rodrigues, por favor, sua resposta. Meus irmãos, conforme a palavra do pastor Manuel Coelho, eu concordo, e acrescentando, o sofrimento está ligado à natureza cristã, está ligado à vida do cristão. A própria caminhada de Cristo revelou, né, uma caminhada própria de sofrimento, ele veio com este propósito. Então, não seria diferente também para o cristão, dentro da sua caminhada, também não seria diferente para ele ter o sofrimento. Então, o sofrimento, a angústia, as tribulações, as adversidades fazem parte. Então, não existe cristão sem adversidade, não existe cristão sem sofrimento, não existe cristão sem essas tribulações e adversidades todas que nos acometem, meus irmãos. Então, todos nós que somos filhos de Deus precisamos entender isso. Jesus nos falou que no mundo nós teríamos aflições. Agora, ser cristão, eu tenho aprendido isso, ser cristão está muito mais dentro das nossas reações do que das nossas ações. Claro, a nossa natureza cristã, como filho de Deus, a nossa espírito tem que ser santa, reta, justa. E em meio aos sofrimentos, é que seremos ou não identificados como filhos de Deus.
a maneira como nós reagimos às adversidades e tribulações. Não é? É amar quem nos odeia, não é? Ter paz em meio ao caos, ter perseverança em situações em que todo mundo está desistindo. Então, aqui mostra e revela a nossa natureza. Então, o cristão sofre, sim, assim como todas as demais pessoas também sofrem, mas o cristão ele precisa reagir como um cristão, como um filho de Deus, a essas adversidades. Amém, meus irmãos. Tratando também sobre essa pergunta, é importante nós ressaltarmos que ela foi inserida exatamente porque, para muitos, pode ser uma pergunta fácil de responder, mas, infelizmente, muitos também têm sido enganados, muitos irmãos têm sido enganados por doutrinas falsas que dizem que o cristão ele não sofre, se ele está sofrendo é por falta de compromisso com Deus ou por causa de pecado, né? Isso é uma das coisas que é combatido no livro de Jó e ao longo também de toda a Escritura, né? Portanto, o cristão sofre, sim, como o pastor Coelho Odirley já citou, o João 16:33, Cristo falando sobre isso. Mas é interessante que essa visão entre o justo e o sofrimento, ela está muito presente nos salmos também. Quando nós lemos o Salmo 34, por exemplo, nós temos dois versículos próximos. Um é o versículo 18, que diz: perto está o Senhor dos que têm um coração quebrantado e salva-os de espírito oprimido. E o versículo 19: muitas são as aflições do justo, mas o Senhor de todas o livra. Parece que Davi ele adianta esse questionamento, né? Ele está dizendo: olha, perto está o Senhor e o Senhor nos guarda, o Senhor está conosco. E alguém poderia dizer: mas por que vocês sofrem então? Ele diz: olha, não, muitas são as aflições do justo, mas o Senhor os livra de todas. Ou seja, para o cristão aqui no Antigo Testamento, para o judeu, eles não tinham essa noção de que o homem não poderia sofrer, porque ele é bom, ele merece alguma coisa. A visão antropológica dele, de quem nós somos, a cosmovisão do mundo caído, afetado pelo pecado e pelo mal, ele só tinha a louvar a Deus, porque agora ele não está mais abandonado ao sofrimento e à dor. Mas ele tem um Deus que governa sobre todas as coisas e que vai nos levar para além disso, que não deixará que o sofrimento, a dor, a aflição, a tribulação triunfe sobre nós, que tem assegurado uma eternidade de gozo e de alegria para nós e que está, sim, presente ao nosso lado. Como os puritanos diziam, para o justo agora, a aflição é um instrumento de Deus para o aperfeiçoamento dele. Mas o cristão sofre. A própria natureza da palavra cristão é seguir a Cristo. Quem mais sofreu do que o nosso Senhor? E sofreu por causa dos nossos pecados, das nossas enfermidades. Ele tomou sobre si as dores todas que estavam e estão reservadas para nós. Amém, pastor. Muito bom, meus irmãos. Então, já resolvendo esse problema desses equívocos de pensamentos que cristão não sofre, né? Todos responderam muito bem. Só queria ler rapidinho um versículo. No final ali daquela galeria dos heróis da fé ali em Hebreus, vai dizer no verso 37, foram apedrejados, provados, cerrados pelo meio, mortos ao fio de espada, andaram peregrinos, vestidos de peles de ovelhas e de cabras, necessitados, afligidos, maltratados, homens dos quais o mundo não era digno, errantes pelos desertos, pelos montes, pelas covas, pelos antros da terra. Então, os servos de Deus sempre enfrentaram, né, sofrimento ao longo da história da Escritura, ao longo da história da Igreja, nas perseguições no Império Romano, nas perseguições hoje em alguns países, inclusive. Mas podemos ter a certeza de que todo esse sofrimento, a Bíblia diz que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Deus usa esse sofrimento para moldar nosso caráter, para nos tornar cada vez mais parecidos com Cristo. Então, se cristão passa por sofrimento, com certeza passa, mas as aflições desse mundo não tem como se comparar com a glória que é de ser esperada para aqueles que nele esperam, com a glória que é de ser manifesta para aqueles que esperam no Senhor. Vamos para a próxima pergunta, então, pastor Dirley, por favor. Qual deve ser a postura cristã em meio ao sofrimento e à dor? Pastor Dirley, você começa. Bem, meus irmãos, a postura diferente da postura do mundo, né, da postura daqueles que
que servem, que não servem ao Senhor, que não são cristãos, a gente vê o diferencial, né? Eu queria lembrar, pastores, irmãos, sobre um texto, né, sobre um texto de Tiago, capítulo 1, dos versículos de 2 em diante. Eu vejo que a postura cristã é de alegria. Meus irmãos, tende por motivo de toda alegria o passardes por várias provações, sabendo que a provação da vossa fé, uma vez confirmada, produz perseverança. Ora, a perseverança não deve ter ação, a perseverança deve ter ação completa, para que sejais perfeitos e íntegros, em nada deficientes. Disse agora há pouco que a maneira como nós reagimos condiz um pouco com a nossa postura cristã. Ao percebermos o nosso contexto, esse de pandemia em particular, os sofrimentos, com a pandemia, né, não somente as mortes que têm acompanhado muitas pessoas, os parentes, conhecidos de muitos irmãos, mas também aquelas complicações emocionais, todas que têm acompanhado. Né? Então, como cristão, que tipo de postura a gente tem que ter diante dessa angústia, de sofrimento? A gente tem que ter postura de alegria, tem que ter postura de contentamento em Deus. Porque se o Cristo nos disse, né, que a paz que ele nos dava era diferente que o mundo dá, então aqueles que estivessem passando por adversidades teriam a paz de Cristo em meio à guerra. Se o nosso contexto é de tristeza e de mortes e de falta de emprego, então nós devemos entender que, nesse contexto, a nossa postura tem que ser de alegria. A minha satisfação e enche meu coração no sentido de que Deus está no comando, conduzindo todas as coisas. E em meio ao sofrimento, em meio às provações, Tiago nos ensina aqui a ter o sentimento de alegria. Claro, melhor dizer, eu não vou chamar de sentimento, porque como fruto, Paulo, em outro momento, não quis chamar isso como sentimento, porque sentimento tem suas variações. Mas a nossa satisfação em Cristo, a alegria que é em meio à guerra, em meio à adversidade, ela está acima, né? Ela vagueia acima dessas adversidades que nós passamos. E quando o nosso coração se enche de Cristo, e Cristo é suficiente para nós, nós podemos ter a atitude e a postura de alegria em meio às adversidades. Amém. Regozijai-vos no Senhor. Pastor Janderson. Amém, amém. Concordo plenamente com o que os pastores colocaram. É interessante que, ainda tratando sobre os Salmos, eu creio que é um livro que nos ajuda muito, né, ouvindo dizer que era uma radiografia da alma, os Salmos, exatamente porque ele trata sobre esses momentos de angústia, de pânico, que podem se abater sobre o crente. É possível, sim, que o crente ele seja, por um momento, tomado por ansiedade, pânico, mas ele deve reagir a isso. Não é exatamente o que nós estamos tratando. Uma das primeiras coisas que o salmista ele aconselha, Davi aconselha, por exemplo, no Salmo 34, é buscar o Senhor. O crente precisa ter no seu coração essa verdade de que a nossa fortaleza, o nosso refúgio, o nosso auxílio se encontra em Deus. Então, não é confiar na força do próprio braço ou tentar resolver as coisas sozinho, mas ir ao Senhor, buscar ao Senhor em oração. No Salmo 34, ele falou, busquei ao Senhor e ele me livrou de todos os meus temores. Então, esse Deus precisa ser conhecido primeiramente. Né? Não tem como eu descansar nos atributos de Deus se eu não conheço os atributos do Senhor, não sei quem esse Deus é. Portanto, Davi está meditando na palavra constantemente para poder contemplar o Senhor e buscar ao Senhor, entendendo quem ele é, as suas promessas, a sua misericórdia. Existe uma passagem que eu gostaria de compartilhar com os irmãos, que está em Romanos 8, no versículo 26. Né? Essa promessa maravilhosa diz, também o Espírito semelhantemente nos assiste em nossa fraqueza, porque não sabemos orar como convém, mas o mesmo Espírito intercede por nós, sobremaneira com gemidos inexprimíveis. E aquele que sonda os corações sabe qual é a mente do Espírito, porque segundo a vontade de Deus, é ele que intercede pelos santos. Sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito.
porquanto aos que de antemão conheceu, também os predestinou para serem conformes à imagem do seu filho, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. E aos que predestinou, a isso também chamou, e aos que chamou, a isso também justificou, e aos que justificou, a isso também glorificou. Ou seja, clame ao Senhor, porque Ele está perto para nos auxiliar. Essa é a primeira postura cristã, se humilhar diante de Deus, lembrando das suas promessas, da esperança e do auxílio constante do Santo Espírito sobre o coração do crente. Ele vai trazer a nós as promessas do Senhor, Ele vai nos lembrar da nossa esperança que está depositada em Cristo e vai nos ajudar como crentes a compartilhar dessa esperança também. Então a postura cristã é descansar, buscar o Senhor, descansar então no Senhor, acalmando a sua alma e o seu coração, se alegrar em minha tribulação, como o pastor Dirley falou, lembrando que todas as coisas vão cooperar para o nosso bem, que o Senhor tem um propósito para aqueles que Ele chamou, e também compartilhar essa esperança com outros que podem estar tomados de pânico e que não conseguiram, então, buscar ao Senhor, que possam ser mais fracos na fé. Já com o ímpio, é compartilhar o Evangelho, porque, de fato, ele está sem Cristo, não tem esperança alguma, né? Então, estou falando especificamente do crente, como a pergunta mesmo específica. Amém. Pastor Coelho, é com o senhor. Amém, meus irmãos. Apenas acrescentando que meus queridos irmãos pastores já falaram, né? Senhor Jesus, eu volto a citar o capítulo 16 de João, que Jesus diz no primeiro versículo: tenho-vos dito essas coisas para que vos não escandalizeis. E no final, ele diz: tenho-vos dito isto para que em mim tenhais paz. No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. É bem interessante, irmãos, tenho-vos dito, né? Versículo 33, tenho-vos dito. A palavra de Cristo, o ensino de Cristo, ele, irmãos, é o nosso sustento. É onde nós devemos nos basear. Então eu penso assim, meus irmãos. A primeira coisa que um cristão deve fazer diante do sofrimento é lembrar disso. Tenho-vos dito. É lembrar do que a Escritura ensina. Mas é evidente, uma coisa muito importante que se diga, o crente ele tem que ser um contínuo leitor das Escrituras, alguém que medita continuamente nas Escrituras, que conheça a Palavra de Deus, que conheça exatamente as doutrinas, a verdade, o ensino escriturístico, da importância também dos pastores serem fiéis, ministros do Evangelho, continuamente, irmãos. Eu tenho pensado muito esses dias, assim, muita saudade mesmo de poder estar com a igreja e tudo, e eu fiquei pensando assim, como, né? Até um dia desse eu vi um vídeo de uma pregação que eu estava ali pesquisando, em que eu disse na congregação: irmãos, por que todo dia nós estamos aqui pregando, cada domingo? A questão da fidelidade pastoral é muito importante, irmãos. Essa contínua fidelidade, domingo a domingo, pregando, e os irmãos estudando a Bíblia, meditando as Escrituras, eles vão poder reagir de forma apropriada. E aí vem a reação, né, que eu queria apontar, né? Então, eles têm que se firmar no que Jesus diz. Então, no momento da tribulação, lembrar do que já tem estudado. E, em segundo lugar, irmãos, não se escandalizar. Não se escandalizar. Ser absolutamente realista. Irmãos, nós vamos sofrer. Nós vamos sofrer. Nós não podemos, de maneira nenhuma, nos escandalizar com essa pandemia, não. Realmente é uma coisa para nós inédita. Pelo menos a nossa geração nunca passou por isso. Geração até dos meus pais também, né? Mas é alguma coisa que acontece, que vai acontecer, e que nós não devemos nos surpreender como algo. Não, não poderia estar acontecendo. Não, irmão, nós vamos sofrer. Faz parte dessa vida, faz parte desse mundo, faz parte desse mundo pecaminoso. Então, de maneira realista. E, finalmente, irmãos, de maneira esperançosa. Porque, exatamente como até os pastores já falaram, né? O Senhor Jesus Cristo diz: tenho-vos dito essas coisas para que vos não escandalizeis. Mais adiante, um pouquinho, ele diz: antes, porque isto vos tenho dito, o vosso coração se encheu de tristeza. Porque ele estava começando a falar ali exatamente também das dores, dos sofrimentos. Jesus está dizendo: não é assim, não reajam assim, não reajam com tristeza. Ou seja, reajam com esperança, reajam com alegria. Exatamente por causa das promessas. E finalmente, no verso 33, tenho-vos dito isto para que em mim tenhas paz. Dentro do contexto que ele diz logo em seguida: no mundo tereis aflições, né? Então, tenhas paz. Por que vou ter paz? Porque eu não vou ter aflição? Não.
Porque, irmãos, nós temos a segurança das promessas, da palavra, do propósito de Deus. Então, resumindo, lembrar do que o Senhor tem dito, consequentemente ser realista e, consequentemente, lembrando do que ele tem dito, ter paz e ter esperança, ficar tranquilo. Aí. Muito bom, meus amigos, meus colegas, meus irmãos. Hoje eu estava meditando aqui, Apocalipse, e tem um versículo que diz assim, o Senhor falando à igreja de Esmirna, não temas as coisas que tens de sofrer. Então, eles iam sofrer, mas sem temor, sem temer, né? Sem ter medo daquilo que eles iam passar. Eu acho que nós temos que enfrentar essas aflições sem temer. Ainda que andemos pelo vale da sombra da morte, não precisamos temer mal nenhum, porque o Senhor está conosco, a sua vara e o seu cajado nos consolam, né? Nós lembramos várias das promessas de Deus. Eu lembrei desse livro aqui, ó, Peregrino, de John Bunyan. Quando o cristão cai no pântano do desânimo, né, e o auxílio, outro personagem vai tirá-lo de lá, ele diz, é porque você não pisou nessas pedras? São as promessas de Deus. Então, no momento da aflição, nós lembramos dessas promessas de Deus, de que ele não desampara os seus, de que o Senhor é o nosso socorro bem presente na hora da angústia, que até os fios de cabelo da nossa cabeça estão todos contados. Isso ajuda a gente a enfrentar, né, também essas aflições e dificuldades da vida. Muito boas respostas dos irmãos. Eu creio que um foi complementando o outro e nós tivemos aí uma boa recomendação para todos os ouvintes. Vamos para a próxima pergunta, então? Cristãos e não cristãos estão sendo acometidos de doenças emocionais dentro do contexto da pandemia. Como superar isso? Então, as pessoas estão em quarentena, alguns estão perdendo entes queridos, outros têm parentes que estão doentes, outros estão doentes mesmo, seja cristãos ou não cristãos, e como, né, eles podem superar isso? Quem vai começar agora é o pastor Janison. Amém, meus irmãos. É muito interessante essa pergunta, porque nós colocamos aqui a divisão no qual toda a terra está dividida, que é cristãos e não cristãos, né? É interessante, primeiramente, falar sobre essa questão de doenças ou sofrimentos físicos que trazem um sofrimento psicológico e interno. Primeiramente, eu gostaria de ressaltar que nós, como pastores, né, nós estamos aqui conversando sobre exatamente esse sofrimento espiritual, como lidar espiritualmente com isso. Mas é interessante que os puritanos, eles dividiam o nível de sofrimento em três níveis, né? De fora para dentro, assim que eles pensavam. Então, nós temos o sofrimento externo, que são as doenças físicas. Nós temos o sofrimento interno, que diz respeito ao que hoje nós poderíamos chamar de psicológico, sentimental, emocional. E nós temos o sofrimento espiritual. Esses três níveis, eles estão interrelacionados. E o problema e o sofrimento em um deles pode, sim, ocasionar sofrimento nos demais. Então, doenças físicas podem afetar o emocional de uma pessoa e podem conduzi-la ao abalo da fé. Nós vemos isso na Escritura algumas vezes também. Então, qual é a dica dos puritanos? Qual é o segredo que os puritanos dão para os crentes e para os pastores no tratamento disso? É nos fortalecer de dentro para fora. Ele não está dizendo que as outras áreas devem ser desprezadas, mas ele está falando sobre a área pastoral, né? Não está falando para eu tomar remédio, não é nada disso que eles estão falando. Mas como passar por esses momentos de maneira que o nosso coração possa estar firme em Cristo. É nos fortalecendo de dentro para fora. Fortalecendo o nosso coração no Senhor, né? Então, os cristãos, eles devem lidar com isso, né? É exatamente essa pergunta. Buscando ao Senhor Jesus Cristo, descansando nele. Existe, na verdade, um salmo que ele nos diz de maneira muito clara o que fazer quando as trevas, né, começarem a fechar a nossa mente, o nosso coração, que é o Salmo 34 que nós compartilhamos agora há pouco. Gostaria que aqueles que nos assistem possam prestar atenção nessas palavras. Olha o que Davi diz no versículo 4. Busquei o Senhor e ele me acolheu e livrou-me de todos os meus temores. Contemplais e sereis iluminados. Os vossos rostos jamais sofrerão vexame. Clamou este aflito e o Senhor o ouviu e o livrou de todas as suas tribulações. A imagem que Davi dá aqui é de que ele foi até o Senhor para contemplar o Senhor, ele buscou o Senhor.
e os atributos de Deus, a sua glória, a sua soberania, o seu cuidado, o seu amor pelos seus santos, o seu pacto de amor eterno em Cristo Jesus, isso brilhou e iluminou os olhos de Davi, iluminou a mente de Davi, iluminou o coração de Davi, e a imagem que ele usa é que a luz de Deus dissipou as trevas que estavam oprimindo a mente, o coração dele, tomando ele de pânico, e que inclusive haviam levado ele a pecar e a tomar decisões insensatas. Para aqueles que quiserem ler um pouco mais disso, podem ler em 1 Samuel 21. Então, o crente deve buscar ao Senhor, meditar em quem o seu Deus é e descansar nele. Já os não cristãos, vá até Cristo. Sem Cristo não há esperança. Sem Cristo você tem todo motivo para temer. Porque sem Cristo você está entregue aos males desse mundo. Doença, dor. E você está caminhando em meio a tudo isso, em meio a todo esse sofrimento, para um sofrimento ainda maior, que é a condenação eterna. Portanto, vá até Cristo. Porque ele vai redimir você e vai garantir a você uma glória eterna de descanso, de regozijo, vai salvar o seu coração, vai colocar você em um refúgio eterno e vai também dissipar as suas angústias e os seus temores. Cristo é a solução. Amém. Pastor Dirley, você tem 3 minutos. Meus irmãos, eu entendo com base na primeira carta do apóstolo Pedro, 4, versículo 12, que diz assim: Amados, não estranheis o fogo ardente que surge no meio de vós, destinado a provar-vos como se alguma coisa extraordinária vos estivesse acontecendo. Eu creio que essa pergunta nos transporta a entender que há 2 grupos de pessoas aí, não é? Os não cristãos, que é a grande questão aqui, que é a primeira questão, é como eles reagem e aonde eles vão ancorar ou eles vão aportar a sua vida em meio a essa dificuldade. É difícil entender, porque uma vida sem Cristo, você não tem base, você não tem alicerce, você não tem segurança. Então, os não cristãos não têm onde apoiar as suas vidas em meio a essas angústias. O cristão, ele, por ser filho de Deus, ter se transformado pelo Senhor, ele tem a Cristo como a rocha de sustentação da sua vida. E aqui, Pedro está dizendo que nós não devemos estranhar como se algo fosse diferente, algo estranho, como nós já vimos aqui no comentário dos pastores. Os pastores estão dizendo, estão afirmando, e nós cremos e acreditamos que o Senhor está nos permitindo passar por isso. E não deve ser algo estranho. Ele já havia dito isso. Ele já havia nos alertado, exortado. O texto de Mateus capítulo 24 já mostra, principalmente nesse tempo do fim, que essas coisas seriam normais acontecer. Então, todos nós cristãos precisamos compreender que isso faz parte do processo da nossa caminhada cristã. Eu faço lembrar das palavras do pastor John Piper no livro Coronavírus e Cristo, onde ele, fazendo uma relação com o câncer que teve e com o coronavírus nesse contexto, e quando lhe perguntaram se ele estava bem, ele disse que não sabia se estava bem. Porque mostrava o aspecto transitório, né? Mas quando ele responde, peraí, eu talvez não esteja bem, mas eu sinto-me bem. Mostrando que quando nós estamos em Cristo e quando a nossa vida está alicerçada nele, eu posso ter a paz, posso ter a segurança. E é assim que o cristão responde. Então, como cristãos, nós precisamos responder positivamente a essas tribulações e não estranhar esse fogo que arde no nosso, perto de nós, porque ele vem para nos provar. E o propósito de toda provação é a aprovação dos filhos de Deus. Por isso, nós devemos confiar no Senhor. Amém. Pastor Coelho, 3 minutos para o senhor. Ok, meus irmãos. Aqui no Salmo 42, irmão, de 43, nós temos 3 vezes, irmãos, o salmista exortando a própria alma. Então nós temos aqui no 42, verso 5. Por que estás abatida, ó minha alma, e por que te perturbas em mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei pela salvação da sua face. No verso 11, último verso do Salmo, ele diz: Por que estás abatida, ó minha alma, por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei, o qual é a salvação da minha face e o meu Deus. E no Salmo seguinte, 43, no final do Salmo: Por que estás abatida, ó minha alma? Porque te perturbas dentro em mim, espera em Deus, pois ainda louvarei, o qual é a salvação da minha face
e Deus meu, irmãos. Então, observe, irmãos, aqui tem dois pontos aqui. Primeiro, ele pergunta, por que estás abatido a minha alma? Né? E depois ele exorta a própria alma, espera em Deus. Essa pergunta, por que estás abatida, ó minha alma, mostra, meus irmãos, a falta de sentido do abatimento. Não é? Esse abatimento, ele diz nos versículos anteriores, aqui no verso 2, a minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo, quando entrarei e me apresentarei ante a face de Deus, as minhas lágrimas servem-me de mantimento dia e de noite, quando me dizem constantemente onde está o teu Deus, quando me lembro disso, dentro de mim derrama a minha alma, pois eu havia ido com a multidão, foi com eles a casa de Deus, com voz de alegria, louvor, com a multidão que festejava. Então ele sente falta, irmãos, desse momento que ele estava com o povo de Deus. As pessoas dizem a ele, onde está o teu Deus? E aquilo tem abatido a sua alma. E o que que ele faz? Ele permanece no abatimento? Ele se entrega ao abatimento? Não. Primeiro, ele pergunta à própria alma, por que estás abatida? Mostrando a falta de sentido desse abatimento. Em seguida, ele exorta a própria alma, espera em Deus, pois ainda louvarei pela salvação de sua face. O que o salmista está fazendo, irmãos, é lembrar das promessas da palavra de Deus e colocar, em vez do lugar daquele abatimento da alma, que a alma como que está falando para ele próprio, né? Olha, acabou, não há esperança, é o fim, tudo, mas ele lembra das promessas, ele lembra da esperança. Então ele se auto-exorta, ele diz para a própria alma, espera naquelas promessas, espera em Deus. E um detalhe, meus irmãos, muito importante aqui. Ele está falando com os pastores, um dos pastores até comentou, ele está falando com Deus conhecido. Ele está falando com Deus que ele conhece. Conhece pela palavra, conhece pela revelação. Então aí nós voltamos ao ponto novamente, irmãos. Como é importante nós estarmos sempre meditando as escrituras para enfrentarmos momentos como esse de pandemia e outras dificuldades. Então, cristão, exorte a si mesmo, lembre do seu Deus, lembre das suas promessas, pacifique o seu coração. É assim que nós devemos, irmãos, fazer. E quanto aos não cristãos, pastores já falaram, vá a Cristo. Fora de Cristo, toda esperança é falsa. Amém. Muito bom, meus irmãos. Lembrei de uma música do cantor cristão. Ó que paz perdemos sempre, ó que dor no coração, só porque nós não levamos tudo a Deus em oração, né? Então, nós temos acesso ao trono da graça, podemos confiadamente ir ao Senhor para receber graça, socorro, misericórdia em tempo oportuno. Aqui em Filipenses 4, 6 diz assim, não andeis ansiosos de coisa alguma, em tudo, porém, sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições pela oração, pela súplica, com ações de graças. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará o vosso coração e a vossa mente em Cristo. Vá até o Senhor, coloque diante dele todo o seu sofrimento, suas angústias, suas ansiedades, e a paz de Deus, que excede entendimento, guardará sua mente e seu coração em Cristo. Vamos então para a nossa próxima pergunta. Quem vai começar agora a responder é o pastor Manuel Coelho. Como combater a ansiedade em meio à pandemia? Quem vai começar é o pastor Coelho. Ok, meus irmãos. Eu queria ler aqui o Evangelho de João, no capítulo 14. O Senhor Jesus Cristo diz assim, não se turbe o vosso coração, credes em Deus, crede também em mim. Na casa de meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vou-lo teria dito, vou preparar-vos lugar. E quando eu for e vos preparar lugar, virei outra vez, vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. Meus irmãos, no meio de uma dor, de um sofrimento, ou de uma pandemia, eu creio que a nossa fé, a nossa lembrança deve estar sempre, irmãos, naquilo que o Senhor tem prometido para nós em termos do futuro, daquilo que Ele vai operar. Quando o Senhor Jesus Cristo disse isso aqui, Ele tinha dado algumas notícias bem difíceis para os seus discípulos, Pedro iria negá-lo, havia um traidor no meio deles, ele estava começando a deixar ali claro que ele iria morrer, né? Mais adiante um pouco, no capítulo 16, ele diz que eles mesmos iriam morrer nas perseguições e assim por diante. Então ele aqui, irmãos, ele diz para os seus discípulos, não se turbem o vosso coração, creiam em Deus, creiam também em mim, na casa de meu pai há muitas moradas. E no versículo 13 ele diz, e quando for e vos preparar lugar, virei outra vez
e vos levarei para mim mesmo. Senhor Jesus, cura aquela turbulência dos discípulos, fazendo com que eles olhem para o futuro, para a grande obra que o Senhor Deus iria operar, iria completar ali através do que ele estava fazendo em Cristo Jesus. Jesus iria morrer na cruz, preparar para eles o lugar, e muito em breve iria voltar para buscá-los. Eles deveriam focar nisso, para que eles pudessem enfrentar todas aquelas dificuldades. Mesma coisa ele mostra no capítulo 16 mesmo, quando ele diz aqui, no versículo 4, mas tenho-vos dito isto a fim de que, quando chegar aquela hora, vos lembreis de que já vos tenho dito, e não vos disse isto desde o princípio, porque, não está, eu, porque estava convosco, e agora vou para aquele que me enviou, e nenhum de vós me pergunta para onde vais. Antes, porque isto vos tenho dito, vosso coração se encheu de tristeza. Observemos aqui que Jesus corrige aos apóstolos, aos discípulos, dizendo assim, e agora vou para aquele que me enviou, e nenhum de vós me pergunta para onde vais. Ou seja, eles deixam de pensar exatamente para onde Jesus está indo, que é o céu, que é a morada com o Pai. Né? E é bem interessante que lá no capítulo 17, no versículo 24, ele diz, Pai, aqueles que me deste, quero que onde eu estiver também eles estejam comigo, para que vejam a minha glória que me deste, porque tu me amaste antes da fundação do mundo. Ou seja, irmãos, essa constante lembrança do céu, da glória. Imagine ali que ele estava olhando para os discípulos, vendo eles tristes, com todas aquelas notícias de que ele ia morrer e tudo, mas ele diz, vocês não me perguntam, vocês não têm aquela curiosidade santa de perguntar para onde eu vou. Então, ele aponta sempre para o céu, para a glória, para a consumação. Mesma coisa que Paulo diz lá, né? Porque ele nos predestinou, aos predestinou, a estes chamou, aos que chamou, a estes justificou, aos que justificou, a estes glorificou, lá em Romanos 8, mostrando que nós devemos focar sempre, meus irmãos, nessa glorificação, nesse reinado vindouro. E isso deve ser a nossa consolação para todas as dificuldades que nós passamos nesse momento na nossa vida. Pastor Janisson, agora é com você. Amém, meus irmãos. Ansiedade, né? Eu creio que um dos temas mais abordados, né, tem sido chamado, juntamente aí com a depressão, de alguns problemas da nossa modernidade. É interessante destacar que existem várias causas, né, de ansiedade. Existe uma ansiedade também fisiológica, mas não é o nosso propósito essa com relação a medicamentos e tudo mais, porque nós somos pastores, então nosso foco principal e a nossa atuação é sobre a questão da ansiedade em nível espiritual, que se constitui também um pecado, que o Senhor vai repreender aqui. E os puritanos, eles trabalhando isso, eles diziam que existem várias causas para gerar a ansiedade no coração, né? Essa ansiedade maléfica, pecaminosa. Uma é a ingratidão. A ingratidão pelo fato de sempre querer mais, nunca estar satisfeito com aquilo que se tem hoje. E exatamente isso gera uma inquietude no coração, né? A incerteza, eu não sei o que será de mim amanhã, então eu preciso tentar cobrir cada lacuna e cada possibilidade de dar errado para que então eu tente me sentir seguro. Então essa ausência de segurança, incerteza, é algo que também pode gerar essa ansiedade pecaminosa. E a outra é a falta de sentido. Por que eu existo? Para que eu trabalho? Para que serve a minha vida? E tudo isso é combatido em Cristo. Tudo isso é arruinado em Cristo, tudo isso é derrubado em Cristo. Em Cristo nós temos a nossa alma satisfeita, nós recebemos hoje, no presente, o seu consolo, a sua dádiva, a sua misericórdia, as suas bênçãos, a redenção da nossa alma, a liberdade do pecado, a reconciliação com Deus. Todas essas dádivas, então, vêm tornar o nosso coração grato, porque nós não merecemos nada. Em Cristo também nós temos segurança, ele nos diz que está conosco, que é garantido o seu consolo e a nossa permanência com ele para toda a eternidade. E também a falta de sentido é combatida em Cristo, né? O Senhor, ele nos mostra que o propósito é glorificar o nome dele, servi-lo, viver de maneira piedosa para que o nome dele seja exaltado. Tudo isso é combatido em Cristo. Eu creio que falta, às vezes, para o cristão, é exatamente uma
mentalidade bíblica, é refletir sobre essas verdades. E exatamente por falta de uma meditação bíblica sobre os atributos de Deus, quem o nosso Senhor Jesus Cristo é, quais são as promessas que Ele tem para o seu povo, quais são as bênçãos presentes que Ele tem para o seu povo, Ele está com o seu povo hoje. A falta de conhecimento disso, por parte de muitos irmãos, a falta de meditação nessas verdades, isso conserva, isso cultiva ansiedade no coração e não conseguimos combater. Portanto, para combater a ansiedade, precisamos meditar em quem o Senhor é, nas suas promessas, em todas as bênçãos espirituais que na cruz Ele conquista para o seu povo, todas as dádivas que fluem do sacrifício dEle do sacerdócio dEle em nosso favor, conservando, então, uma mente peregrina. Se nós estamos caminhando por este mundo, existem vales de sombra da morte, existem momentos de aflição, mas o Senhor está conosco, nos consolando hoje, no presente, e nós iremos caminhando, então, para um destino certo, que está garantido. O cristão, ele conhece a misericórdia no presente, a graça no presente e também a glória futura. Portanto, em Cristo, por meio de uma meditação bíblica, o cristão pode combater a ansiedade. E é isso que nós devemos nos esforçar para fazer, amados pastores. Essa é a minha resposta nesse momento. Pastor Dirley, agora é o senhor. Continuando ainda com esse mesmo propósito, poder entender esse contexto de sofrimento, né, e ao mesmo tempo ter esperança, eu vejo dois textos que são importantes para falarmos sobre como combater essa ansiedade. A gente só precisa lembrar que a ansiedade é aquela preocupação dupla, né? É ter a preocupação com as coisas agora e com as coisas do futuro. Não é nenhum problema se preocupar com as coisas, mas exatamente, principalmente com as coisas e as questões do futuro, essas são piores ainda, porque Jesus, quando orientava os seus discípulos, lá em Mateus capítulo 6, falava que os seus discípulos não deveriam estar ansiosos. Eu trago exatamente o texto de Mateus capítulo 6, versículo 25. Não andeis ansiosos pela vossa vida, quanto ao que haveis de comer ou beber, nem pelo vosso corpo, quanto ao que haveis de vestir. Não é a vida mais do que o alimento e o corpo mais do que são as vestes? É claro que aqui ele está falando, apresentando outras preocupações. No nosso contexto de pandemia, é claro que tem sim relação, porque a preocupação hoje da sociedade, e ao mesmo tempo com a questão presente e a futura, né? A questão atual é a vida, a questão futura, econômica. Então, a gente percebe essa preocupação. Jesus nos orientou e disse aos seus discípulos que não deveriam andar, não deveriam caminhar, não deveriam viver com esta ansiedade, porque a ansiedade rouba a fé. A ansiedade, ela tira de nós a oportunidade de estarmos com os nossos olhos em Cristo. Roubando a nossa fé, então, a ansiedade nos torna incrédulos e não nos permite confiar nas promessas de Deus. Lembra daquelas promessas da ilustração que o pastor trouxe do livro do Peregrino? Exatamente. Deixamos de pisar nas pedras das promessas de Deus para as nossas vidas. Por quê? Porque estamos ansiosos. O outro texto importante é da primeira carta de Pedro, capítulo 5, do versículo 7. O contexto da carta é o contexto de perseguição, sofrimento que a igreja está sofrendo, né? Aos forasteiros, assim como se refere Pedro, essas pessoas estão sendo pressionadas, perseguidas, estão sofrendo. E ele, então, orienta os seus ouvintes a lançar sobre Deus toda a ansiedade na certeza de que Deus está cuidando deles. Então, a melhor forma, completando, é claro, aquilo que os colegas pastores citaram agora, a melhor forma, meus irmãos, é lançar tudo o que nós temos hoje de ansiedade, preocupação, nas mãos do Senhor. Confiar que Ele está conduzindo todas as coisas. Estamos repetidamente falando que Ele é soberano. Então, se Ele é soberano, nada melhor do que colocar nas mãos dEle nosso futuro, nossas preocupações. Por quê? Tudo isso vai passar. E nós acreditamos que, nesta caminhada, Deus está conosco. Ainda que em tribulações e adversidades, Deus está conosco. Amém, meus irmãos. Muito bem respondido pelos meus colegas. E uma frase de Charles Spurgeon, que ele vai dizer assim:
Nossa ansiedade não esvazia o sofrimento do amanhã, mas apenas esvazia a força do hoje. Né? Andar ansioso não resolve o problema. O pastor Dirley tem um outro texto bíblico também, que vai ser Filipenses 4, 6, como o pastor Dirley bem falou. Não andeis ansiosos de coisa alguma, em tudo, porém, sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições, pela oração e pela súplica, com ações de graças. E a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará o vosso coração e a vossa mente em Cristo Jesus. Então, não andemos ansiosos, confiemos no Senhor e coloquemos diante dele todas as nossas aflições, súplicas na oração, e a paz dele guardará a nossa mente e nosso coração em Cristo. Vamos para a próxima pergunta. Pastor Dirley, por favor, coloque para nós aí na tela. Como ajudar alguém que está sofrendo morte de entes queridos, doenças, problemas financeiros, etc. Então, a gente está num momento propício para, com muitas oportunidades, ajudar o próximo. Tem muitas pessoas enfrentando muita dificuldade em meio a essa pandemia, essa quarentena. Como nós podemos fazer isso na prática? Pastor Janderson, você pode começar? Amém, meus irmãos. Posso sim. Existe um texto que eu gostaria de compartilhar, que eu creio que responde bem essa pergunta, ao nos mostrar o exemplo do próprio Senhor Jesus Cristo. Se encontra em Marcos, capítulo 1, versículo 32. Convido os nossos irmãos que estão assistindo a abrirem e a meditarem nesse texto. Diz assim: à tarde, ao cair do sol, trouxeram a Jesus todos os enfermos e endemoninhados. Toda a cidade estava reunida à porta, e ele curou muitos doentes de toda sorte de enfermidade. Também expeliu muitos demônios, não lhe permitindo que falassem, porque sabiam quem ele era. Tendo se levantado alta madrugada, saiu. Foi para um lugar deserto e ali orava. Procuravam-no diligentemente Simão e os que com ele estavam. Tendo-o encontrado, lhe disseram: todos te buscam. Porém, Jesus lhes disse: vamos a outros lugares, às povoações vizinhas, a fim de que eu pregue também ali, pois para isso é que eu vim. Então, fui por toda a Galileia pregando nas sinagogas deles e expelindo os demônios. Meus amados, esse é o modelo do nosso mestre. Eu creio que aqui ele também nos diz em como ajudar as pessoas em meio ao sofrimento e às doenças. Né? Aqui o texto relata, então, que Jesus ele estava curando e muitas pessoas chegando, muitas enfermidades, endemoninhadas. O Senhor, então, passou o dia inteiro agindo em favor daquele povo. E, então, com certeza, todos não conseguiram ser atendidos. Caiu a noite, eles foram dormir e retornaram no outro dia, então. Mas Jesus havia saído de madrugada para orar. Então, os discípulos chegam, descobrem onde o mestre está, e ele diz: Senhor, muitos te procuram. Vamos parar primeiramente aqui. A primeira lição que nós recebemos do Senhor Jesus Cristo é que nós devemos estar atentos às necessidades físicas e materiais das pessoas. Né? Portanto, nós, como cristãos, precisamos socorrer as pessoas. Precisamos estar atentos às necessidades delas. Como nós vimos aí, muitas pessoas comprando uma quantidade enorme de papel higiênico e vários outros produtos e estoques, e às vezes não deram isso para ninguém. Não se preocuparam com ninguém necessitado que está ao seu redor. Estão trancadas e tentando garantir o seu e preocupadas só consigo mesmo. Então, Jesus nos mostra que nós precisamos estar atentos às necessidades físicas das pessoas que estão ao nosso redor e buscar atendê-las também. Mas observem que quando os discípulos chegam então ao Senhor Jesus e dizem: olha, estão todo mundo te procurando, eles querem ser curados também. O Senhor Jesus responde: olha, vamos para outros lugares, porque eu preciso pregar em todos esses lugares, porque para isso eu vim. Ou seja, aquele povo, aquela população ali que tinha sido curada, já tinha ouvido a palavra do Senhor, ele tinha ministrado a eles. E a principal preocupação do Senhor Jesus Cristo era a alma e o destino eterno desses homens. Nós, como igreja, também, portanto, precisamos nos preocupar com isso. Se nós focarmos unicamente nas questões materiais dos homens, nós estamos abrindo mão da nossa missão como igreja, que é anunciar o Evangelho de Cristo. Pessoas podem ir muito saudáveis, muito abastadas, bem alimentadas para o inferno. Nós precisamos lembrar disso. Portanto, não é hora de adocicar o Evangelho, é hora de anunciar e pregar o Evangelho, mostrando a fragilidade humana em meio a essa calamidade e mostrando a suficiência do Cristo como esperança na vida e na morte hoje.
Portanto, ajudar as necessidades materiais sem esquecer da alma e do coração, e também por meio do bom testemunho, denunciando aquilo que é mal, mostrando que nós, como cristãos, estamos comprometidos com a verdade. Muitos cristãos aí têm defendido coisas absurdas dos seus políticos favoritos, que muitos têm roubado, muitos têm praticado atos que são agressivos à vida, e tem cristãos aí que não têm dado bom testemunho. Ao invés de pacificarem, ao invés de agirem para poder mostrar que nós temos comprometimento com a verdade do Senhor Jesus Cristo, eles têm negligenciado isso. Portanto, só fazendo resumo, lembrar das necessidades físicas e socorrer as pessoas nesse sentido, mas não esquecer da alma e do coração, que são eternos. Amém? Essa é a minha resposta, desculpem aí pelo alongo do tempo. Pastor Dirley, é com o senhor agora. Meus irmãos, não existe outra forma de levar alento, consolo, para aqueles que estão sofrendo. A necessidade de todos, se é uma necessidade financeira, se é necessidade de saúde, se é necessidade depressão, problemas físicos, emocionais, relacionamentos. A gente tem mania de departamentalizar tudo, né? Então, a mesma pessoa que passa por desafios financeiros pós-pandemia, aquela outra pessoa que passa e precisa de saúde agora, todas essas pessoas sem Cristo precisam de um Salvador. Então, nós precisamos levar as pessoas a entender que, por mais que elas saiam ilesas deste contexto, né, global, elas vão sair ilesas em relação à sua saúde, economicamente, mas e a alma? E a vida com Cristo? Então, às vezes, nós temos o evangelho, como o pastor Jones falou, esse adocicado, que visa resolver um problema por hora, né? Por este momento, por esta oportunidade. Então, o que se dará com a alma daqueles que não realmente ouviram o evangelho através das nossas vidas, através da igreja, através da pregação do evangelho? A melhor mensagem, a melhor forma de ajudar alguém é mostrar a elas a Cristo, mostrar a sua realidade de pecado, o quão em trevas ela está e que ela precisa de Cristo. Eu não posso levar uma esperança temporária. Eu preciso levar uma esperança que seja para a eternidade. E a esperança que as pessoas precisam ter neste contexto é Cristo Jesus. Então, todos nós, como servos do Senhor, como igreja, pregadores, que os pastores são e aqueles que estão nos ouvindo também são, às vezes nós queremos levar aquele remédio paliativo, né? Nós queremos, a pessoa tem uma doença gravíssima, mas ela sente dores. Então você só dá o remédio para as dores, mas você não consegue dar o remédio que realmente que a cure, né? Que lhe dê a completa restauração. E hoje nós percebemos as pessoas dando remédios por meio até da Bíblia, né? Remédios para lhes tirar a dor, mas não para lhes conduzir, levar essas pessoas ao céu, a Cristo, a conhecer o Salvador, o único Redentor de suas vidas. E eu compreendo que, diante das mortes, diante das doenças, questões financeiras, como cristão, nós precisamos, nós pastores e os irmãos que estão nos ouvindo, levar cada um daqueles que se apresentam diante de nós nesse contexto tão difícil, apresentar a Cristo, o Salvador, apresentar aquele que dará restauração plena. Claro que a gente não vai oferecer Cristo como um produto, né? Essa não é a ideia. A ideia é apresentar o Cristo Senhor, Salvador, eu tenho Cristo, e ainda que eu morra, ainda que eu termine minha vida, né? Doente, enfermo, mas tendo a paz de Cristo, tendo o meu Senhor sendo suficiente, o meu relacionamento com Ele, isso é o bastante. Eu creio que a sociedade precisa de ajuda nesse contexto, pastor Angelino. Creio que o Senhor dará o auxílio que realmente elas precisam, não aquilo que elas querem. Então, esse é o Cristo, o Senhor, que deve ser a essas pessoas apresentado. Pastor Manuel Coelho, senhor, pode concluir essa pergunta. Amém. Irmãos, eu gostei muito da palavra dos pastores, né? A primeira questão é Cristo Jesus, é o Evangelho, a verdade da palavra de Deus que nós precisamos levar a essas pessoas, né?
E existem, irmãos, esse é, vamos dizer assim, o primeiro nível, né, da nossa ajuda como igreja. O Senhor Jesus Cristo disse que nós somos sal, luz. O apóstolo Paulo diz aqui em Romanos capítulo 13, versículo 8, a ninguém devais coisa alguma, a não ser o amor com que vos ameis uns aos outros, porque quem ama aos outros cumpriu a lei. Não, com efeito, não adulterarás, não matarás, não furtarás, não darás falso testemunho, não cobiçarás. Se algum outro mandamento, nesta palavra, se resume: amarás o teu próximo como a ti mesmo. O amor não faz mal ao próximo, diz só que o cumprimento da lei é o amor. Como os pastores falaram, a primeira coisa é levar Cristo, irmãos. É levar o Evangelho. O cristão é aquele que vive para o bem. O cristão é o sal, o cristão é a luz. Ele ama, ele tem o amor de Deus, ele vive para o bem do próximo. Não, o amor não faz mal ao próximo. O primeiro bem, então, que ele deve levar nesse momento de pandemia é o Evangelho. Deus está falando nesta pandemia da sua ira, que ele tem um problema com o homem, que ele está irado com o homem, que o homem tem que se arrepender. E Cristo Jesus é a única esperança. Nós temos que levar essa esperança verdadeira às pessoas. O Evangelho, no meio desse caos, no meio dessa ansiedade muito grande, mostrar às pessoas a necessidade do arrependimento, a terrível situação do pecado, Cristo como Redentor, a necessidade delas se arrependerem, delas crerem. A partir daí, meus irmãos, nós vamos poder tratar das emoções das pessoas, que é um outro nível também de ajuda que o cristão. Ele vive para ajudar, ou seja, a partir do momento que a pessoa é uma crente, ela pode ter descanso. Descanso de que, como Paulo diz, para mim o viver é Cristo e o morrer é lucro, mesmo que eu morra, eu estou com Cristo. E saber que o Senhor cuida dela, que tudo coopera para o bem daqueles que amam a Deus. Ela pode ficar tranquila, mesmo em meio à pandemia. Essa esperança só o cristão, só o crente tem, porque o Senhor cuida do seu povo, da sua igreja. Um outro nível de ajuda que nós também devemos dar é material mesmo. Cuidar da saúde das pessoas, se alguém estiver doente, pegar, por exemplo, essa Covid, auxiliarmos, ajudarmos. Se a pessoa estiver passando dificuldade financeira por causa da crise econômica, a igreja, né, a igreja é a comunhão dos santos, é a família de Deus, que deve verdadeiramente, se é a igreja, vai ajudar esses irmãos, vai cooperar, é um ajudando o outro, um apoiando o outro. E também outras pessoas que a igreja puder ajudar, né, dessa maneira. E, finalmente, irmãos, uma outra ajuda também que a igreja poderá iluminar e ajudar nesses tempos difíceis, na questão política. Nós falamos de política semana passada, né? Eu tenho visto muito, irmãos, que este mandamento aqui, né, que é o nono mandamento, quando Paulo cita aqui, não darás falso testemunho, né? Meus irmãos, a grande questão de que nós devemos ter muito cuidado para nesses tempos de polarização, de raiva, de difamação, nós sermos pacificadores, nós sermos a favor da verdade, a favor do que é justo, não é? Sempre, sempre, sempre. E a igreja tem que se posicionar. Eu falei também semana passada, eu estou muito convencido, irmãos, que daqui a alguns anos, 10 anos, por exemplo, as pessoas vão olhar para esse tempo que vai ficar marcado na história do século XXI, né, da pandemia, e vão perguntar assim: o que os pastores falaram? O que a igreja fez com relação aos governos do Brasil naquela época, né? Que eles falaram em termos de iluminar as questões também políticas, né? E todas as outras questões que eu já tenho falado. É isso. Amém. Muito bem, então vamos aproveitar todas as nossas oportunidades para amar ao próximo, não só de palavra, mas em ato e em verdade, para a glória de Deus, em todos os níveis que os nossos pastores falaram aí, tá bom? Então agora nós vamos para nossas duas últimas perguntas. Pastor Dirley, por favor, coloque para nós as perguntas. Como podemos falar de Cristo em meio ao sofrimento? Quem começa agora? Pastor Janisson. Amém. É interessante, né, seguir o mesmo conselho que Paulo deu a Timóteo, né? Pregar o evangelho em extratempo e fora de tempo. Eu creio que é consenso que esse parece ser para nós um momento fora de tempo, mas na verdade é perfeito o momento para poder anunciar o evangelho do Senhor Jesus Cristo.
O Evangelho do Senhor é exatamente isso. Esperança a pecadores em meio ao caos e ao sofrimento. Redenção a pecadores em meio à desesperança, ao pecado, à dor. Né? Exatamente a mensagem do Evangelho, por isso ela é boas novas, ela é uma mensagem de esperança. Portanto, o Evangelho não sofre mutação aqui. É importante dizer isso. Né? Algumas pessoas que querem falar sobre contextualização, às vezes acabam achando que a mensagem do Evangelho ela tem que ser deformada ou conformada. Não precisa, muito pelo contrário. Pregue o Senhor Jesus Cristo como você pregaria em qualquer momento, utilizando-se, sim, de ressonância com aquilo que está acontecendo. Eu creio que um grande exemplo para os irmãos se encontra em Atos 17. Nós vemos Paulo pregando para os judeus na sinagoga e pegando, então, as promessas acerca do Messias e anunciando. E um pouco mais à frente, em Atos 17, nós vemos Paulo pregando aos gregos ali, né, no cenáculo. Então, nós vamos ver que Paulo vai, então, utilizar daquilo que estava acontecendo, né, da idolatria deles, da queda deles, dos pensamentos errados deles. Esse é o momento, então, de mostrar que o Senhor reina mesmo em meio à pandemia e de que Ele é esperança na vida e na morte, simplesmente. Pastor Dirley, é com o senhor. A gente está vivendo nesse contexto e, como os outros pastores já falaram, já fizeram menção um pouco sobre isso, né, também, e levar a esperança, levar a Cristo, levar o Evangelho, se não me engano foi o pastor Coelho que já fez menção nesse sentido, e essa deve ser a nossa expectativa. Eu sei que talvez para os nossos irmãos da nossa igreja fica um pouquinho mais fácil, né, que já tem nos ouvido, já tem nos acompanhado, entendem bem mais do Evangelho, e pelo menos os meus familiares, muitos parentes, né, que não conhecem a Cristo, de poder levar a palavra do Senhor, de poder levar as Escrituras, o amor de Deus, o cuidado de Deus, mas também mostrando a realidade dos fatos desse contexto, mostrar a realidade da humanidade em pecado, porque assim, quando a gente fala assim, como fazer isso, para que a gente não possa minimizar, né, levar um evangelho adocicado, né, dizer que não é bem assim e tal, né? Mas nós precisamos mostrar a realidade dos fatos. Precisamos, diferente desse evangelicalismo moderno, né, que tenta amenizar, né, a ira de Deus, tenta amenizar o inferno, dizendo que, enfim, o que exatamente nós precisamos é levar a real mensagem do Evangelho, a condição do homem, porque, como bem disse o pastor Jânio, seu pastor Coelho, na realidade da ira de Deus contra esse mundo que se opõe, né, esse mundo que jaz no maligno, nessa sociedade perdida. E a gente precisa mostrar às pessoas que elas estão inseridas nesse contexto, estão sem Cristo, e sem Cristo irão padecer muito mais ainda. Então, às vezes as pessoas podem estar preocupadas em se salvar sua saúde, né, curar-se desta ou passar ileso, mas e a alma delas? Né? Qual é o propósito de Cristo em relação à alma de cada pessoa, da vida, em relação ao propósito eterno? Então, quando nós levarmos ao entendimento as pessoas que, além do livramento do coronavírus, as pessoas precisam, né, se libertar do pecado. Como? Em Cristo Jesus. Então, a mensagem do Evangelho às pessoas também mostra isso. Eu sei que muita gente não quer ouvir. Muita gente, não, mas esse negócio de religião, de Jesus, de coisa de evangélico e tal, e a gente não está precisando disso. Ao contrário, as pessoas precisam, porque as pessoas precisam se voltar para Deus, as pessoas precisam olhar para a cruz, e esta mensagem nós temos, para que as pessoas possam conhecer a Cristo, né, e reconhecê-lo como Salvador. Pastor Coelho. Ok, meus irmãos, que Mateus 5, volta a relembrar esse capítulo, versículos 16, o Senhor Jesus diz assim: assim resplandeça a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifique o vosso Pai que está nos céus. Irmãos amados, eu creio que nós estamos todos sobre severo teste.
nessa pandemia. O mundo está olhando para a igreja e está vendo aí, esse povo aí, o que é que esse povo crê? Esse povo tem esperança? Como eles reagem diante de uma pandemia? Pandemia, irmãos, o sofrimento, ele pode gerar duas coisas, pelo menos, em termos de pecaminosidade. Primeiro, a ansiedade, nós já temos falado aqui. O fundo da ansiedade, angústia de alma, desespero. Segundo, pode gerar raiva, revolta. Revolta até contra o próprio Deus, contra a providência. E contra o próximo também. Irritabilidade e ira. Nós estamos sendo testados, irmãos. O genuíno cristão, ele reagirá diante dessa pandemia em boas obras. Só assim ele poderá pregar o evangelho. Se ele não reagir de forma apropriada, como é que ele vai pregar? Que evangelho é esse em que não há boas obras? Em que os homens não podem ver e glorificar a Deus por causa da vida desse cristão? O Senhor Jesus diz nas bem-aventuranças, bem-aventurados os pobres em espírito, porque desde o reino dos céus está havendo humildade em nós, as pessoas estão vendo humildade em nós nessa pandemia. Bem-aventurados que choram porque eles serão consolados. Está vendo em nós o choro por nossos pecados, pelos pecados da humanidade. Quebrantamento, estão vendo isso em nós. Bem-aventurados os mansos, porque eles herdarão a terra. Estão vendo em nós mansidão. Bem-aventurados que têm fome e sede de justiça, porque eles serão fartos. Estão vendo em nós essa fome pela justiça de Deus, defendê-la de fato. Bem-aventurados misericordiosos, porque eles alcançarão misericórdia. Estão vendo em nós essa misericórdia com relação ao sofrimento. Milhares de gente, pessoas mortas, nós estamos sentindo a dor por essas famílias que estão morrendo, aliás, essas famílias que estão chorando seus mortos. Bem-aventurados pacificadores, porque eles serão chamados filhos de Deus. Estamos pacificando o ambiente, inclusive da internet, inclusive dessa polarização política. Bem-aventurados, eu pulei aqui os limpos de coração, porque eles verão a Deus. Estão vendo em nós essa pureza desde o nosso coração. E, finalmente, bem-aventurados que sofrem perseguição por causa da justiça. Nós estamos dispostos a sofrer por defender a justiça. Irmãos, sem isso, sem essa evidência de novo nascimento, nem podemos pensar em abrir nossas bocas para falar de Cristo. Então, primeiro o testemunho, primeiro as boas obras, tem que ter evidência em nós. E nós temos que fazer uma profunda reflexão se nós estamos reagindo corretamente. E aí, então, levar a palavra, levar o evangelho, só nesse contexto das boas obras. O que eu estou vendo, infelizmente, eu digo isso com tristeza, irmãos, até reformados darem um péssimo testemunho nesse momento, se envolvendo em brigas, em confusão, nessa polarização suja da política e não dando bom testemunho. E nós precisamos, nesse momento, acordar e observar como é que o mundo está enxergando isso. Cadê a igreja? Cadê a mansidão? Cadê a defesa da justiça? Somente aí, meus irmãos, nós podemos pensar em começar a levar a esperança, abrir as nossas bocas e falar de Cristo às pessoas. Senão, o nosso testemunho está anulando a nossa mensagem. Queria deixar isso para os irmãos. Excelente. Muito bom. Agora nós vamos para a nossa última pergunta. Pastor Dirley, por favor, coloque na tela. Onde está nossa esperança em meio ao caos? Quem começa agora? Pastor Coelho. Amém. Bom, irmãos, aí eu volto para Romanos, né? Romanos capítulo 8. A nossa esperança em meio ao caos está exatamente, como já temos abordado, os pastores já têm falado, está em Cristo e está, irmãos, no que, na obra da cruz, no que ele tem feito por nós. É, quando Paulo diz aqui, irmãos, no capítulo 8, versículo 30, e aos que predestinou, a esses também chamou, e aos que chamou, a esses também justificou, e aos que justificou, a esses também glorificou. É muito interessante que ele está falando de algo que Deus operou, vamos dizer assim, fora do tempo, fora de todas as coisas, quando ele predestinou o seu povo. E quando ele chama na história da vida de cada um. Quando aquele crente, por obra e graça do Espírito Santo, ele se arrepende, ele crê. E esse que ele chama, e quando ele crê, quando esse crente crê, então ele justifica. E esse que ele justifica, aí o futuro, ele glorifica. Ele glorificará. Isso aqui é sem falha.
Isso aqui é absolutamente certo. Então, irmãos, a nossa esperança está exatamente em Cristo, nessa obra de Deus em nós, em Cristo Jesus, pela graça do seu Espírito Santo. E é aqui que nós devemos nos firmar. Ou seja, aquele que predestinou, nos chamou, nos justificou e nos glorificará. E devemos pacificar o nosso coração. A pandemia não muda isso, nada muda isso. Muito ao contrário, a pandemia está cumprindo o propósito para que isso se cumpra na nossa vida, porque tudo coopera, como ele diz aqui no versículo 28, tão conhecido nosso, sabemos que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito, ou seja, Deus na sua sapiência, na sua infinita sabedoria, ele está organizando, até eu passar aqui, onde eu estou aqui, eu passar de um mosquito aqui. Todos os eventos, mover das árvores, das folhas, e esse evento horrível da pandemia, tudo está contribuindo para a glória de Deus no bem da igreja, irmãos. Nós devemos, a esperança nossa está em Cristo. Devemos descansar nele. Amém. Amém. Pastor Dirley. Eu lembro do texto da carta de 1 Pedro, eu estou usando com frequência, porque inclusive nossa igreja vai estar estudando na escola bíblica. O pastor Coelho vai estar com a gente no domingo agora. A gente agradece já o pastor, né, o atendimento do seu convite. Deus abençoe. E eu lembrei agora que lá no início do capítulo 1, para falar sobre esperança, né, para poder nos lembrar aonde é que está a nossa esperança. E no início da sua carta, quando o Pedro agradece ao Senhor, ele diz assim. Capítulo 1, versículo 3. Bendito Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que segundo a sua muita misericórdia nos regenerou para uma viva esperança. Em primeiro lugar, a nossa esperança ela está em Cristo Jesus. Até porque nós fomos regenerados, nascemos de novo e nos deu salvação para esta esperança. Na sequência, ele vai falar especificamente dessa relação esperança com a adversidade. Ele fala assim: nisso exultais, embora no presente, por breve tempo, se necessário, sejais contristados por várias provações, para que, uma vez confirmado o valor da vossa fé, muito mais preciosa do que o ouro perecível, mesmo apurado por fogo, redunde em louvor, glória e honra na revelação de Jesus Cristo, a quem, não havendo visto a mais, no qual, não vendo, agora mais crendo, exultais com alegria indizível, cheio de glória, obtendo o fim da vossa fé, a salvação da vossa alma. Nós devemos acreditar e confiar, meus irmãos, com base, inclusive, nesta referência, em que Pedro, a temática da carta é a esperança, né, em meio ao sofrimento, às perseguições que aqueles irmãos destinatários desta carta estão recebendo, é para que, mesmo que ele fala que por breve tempo, e aqui tem que ficar claro, quando a gente tem esse contexto de pandemia, que é também um aspecto escatológico, mas é um aspecto que a gente precisa entender. Isso vai passar. Essa pandemia vai passar. Nós devemos ter essa certeza. E quando ele faz referência dizendo que ainda que por breve tempo, se necessário. Então, entendamos a necessidade do sofrimento presente, da atual conjuntura, que tem o propósito de confirmar a nossa e o valor da nossa fé. Faz uma relação aqui com o ouro para mostrar, né? Assim como o ouro é perecível, né? Como esse metal um dia também vai se acabar, mas quando a igreja do Senhor firma o seu coração e olha para a cruz e tem esperança em Cristo, ela deve ter absoluta certeza, confiança, que a sua alegria, o seu contentamento, né, vai redundar, né, na confirmação da nossa fé. E ele diz que, por fim, a salvação da nossa alma, confirmando, na verdade, a ideia é confirmar aqui não somente a nossa fé, mas a nossa salvação por Cristo Jesus. Então, eu concluo dizendo que a nossa esperança, ela, no meio desse caos, ela está em Cristo Jesus. E a palavra do Senhor nos confirma e também nos consola em saber que o nosso Deus está conosco no meio do sofrimento, também nos dando esperança. Amém. Pastor Janisson.
Amém, meus irmãos. Glória a Deus por tudo que foi falado. Eu gostaria de compartilhar alguns versículos do Salmo 37 sobre esse aspecto. O Salmo 37, versículo 9, diz: porque os malfeitores serão exterminados, mas os que esperam no Senhor possuirão a terra. E o versículo 39 diz: vem do Senhor a salvação dos justos. Ele é a sua fortaleza no dia da tribulação. Nossa esperança, ela está em Deus. Nossa esperança, ela está no Senhor. Ela é futura, no sentido de que nós temos uma promessa de que o Senhor nos manterá, de que permaneceremos para sempre com Ele, de que o Senhor nos sustentará para toda a eternidade em alegria, mas ela também é presente. Nós estamos focando no tema do sofrimento, em como lidar com o sofrimento. E é muito importante lembrar que nós temos Paulo e o Senhor Jesus Cristo, ele nos diz: olha, eu estou dizendo isso para vocês, como o pastor Coelho ressaltou, para que vocês tenham paz, para não se escandalizar, para que vocês tenham alegria. Então, devemos nos regozijar hoje no Senhor também, né? De forma alguma queremos dar essa conotação de que a vida do crente é só sofrimento, né? De que não há alegria. Muito pelo contrário, nós temos uma paz que excede todo o entendimento em Cristo hoje. Nós temos uma alegria em meio ao sofrimento, em meio à dor hoje. Nós temos dádivas que são entregues pelo Senhor hoje a nós, que possamos então olhar para tudo que o Senhor tem feito hoje já pelo seu povo, que são apenas uma introdução ao que o Senhor tem reservado para nós no futuro. Portanto, possamos lembrar que a nossa esperança está no Senhor de maneira futura, onde nós seremos glorificados, experimentaremos de toda a misericórdia e dádiva do Senhor, seremos livres de todo o mal, de todo o sofrimento, mas ela também está conosco hoje, em meio ao sofrimento. O Senhor está conosco, Ele está ao lado, Ele habita em nós. O Senhor está junto com o seu povo para nos conduzir através de tudo isso. Portanto, a paz, a alegria, a satisfação hoje, se alegre nas dádivas do Senhor, na salvação dEle, no povo a qual Ele inseriu você, no consolo do Senhor, enquanto muitos estão sem consolo por estarem rebeldes a Ele, no sustento do Senhor, quando muitos estão com os pés vacilando e sendo lançados ao próprio pecado e à própria destruição. A nossa esperança se encontra em Cristo, no futuro, mas também no presente. Amém. Amém, amém. Muito bom. Queridos irmãos, já partindo para o fim desse programa, eu gostaria de encerrar responder essa pergunta, lendo aqui a pergunta número 1 do Catecismo de Heidelberg, que diz assim: qual é o seu único fundamento na vida e na morte? O meu único fundamento é meu fiel Salvador Jesus Cristo. A Ele pertenço em corpo e alma, na vida e na morte, e não pertenço a mim mesmo. Com seu precioso sangue, Ele pagou por todos os meus pecados e me libertou de todo o domínio do diabo. Agora, Ele me protege de tal maneira que, sem a vontade do meu Pai do céu, não perderei nem um fio de cabelo. Além disto, tudo coopera para o meu bem. Por isso, pelo Espírito Santo, Ele também me garante a vida eterna e me torna disposto a viver para Ele, daqui em diante, de todo o coração. Eu concluo aqui respondendo com a pergunta e resposta do Catecismo de Heidelberg, pergunta número 1. Então, vamos refletir a respeito de tudo o que ouvimos aqui, que compartilharam os meus colegas, meus irmãos amados em Cristo, e vamos refletir a respeito disso. Se você também tiver outras perguntas ou sugestões de temas para nós trabalharmos nas próximas edições, aqui nos comentários. Fale também se você gostou desse formato, como nós estamos fazendo. Dê seu feedback, é muito importante para que a gente venha aprimorar aqui o nosso debate, nosso programa, e que tudo isso seja para a glória de Deus, para a edificação da igreja e para alcançar o perdido. E se você não é um cristão, está ouvindo tudo isso daqui, considere o que nós falamos. O único caminho para a salvação é Cristo. Não há outro nome dado aos homens pelo qual convém que eles sejam salvos, senão Jesus Cristo. Arrependa-se dos seus pecados, creia em Cristo e grande salvação te espera. Meus irmãos, agora, para finalizar as considerações de cada um, para nós encerrarmos o programa. Pastor Jones. Eu gostaria de enfatizar esse salmo,
Salmo 37, versículo 39. Lembre-se, meus irmãos, vem do Senhor a salvação dos justos, ele é a sua fortaleza no dia da tribulação. O Senhor os ajuda e os livra, livra-os dos ímpios e os salva, porque nele buscam um refúgio. Lembre-se que o Senhor é a nossa esperança presente, futura. Se você é um não cristão, se você não tem aliança com o Senhor, se você é um ímpio, busque ao Senhor. Porque todos aqueles que o buscam encontram nele refúgio, transformação e vida eterna, vida abundante no presente e no futuro. Mantenha crente, mantenha uma mente peregrina. Mantenha uma mente peregrina. Lembre-se que você está caminhando para a pátria celestial, que você deve ter saudades de casa. Nós estamos caminhando para a glória eterna. E nós vamos ter momentos felizes, sim. A vida hoje cristã, ela tem alegrias, ela tem regozijo, mas iremos passar também por vales tenebrosos. Mas em tudo isso, o Senhor está conosco, nos consolando e nos conduzindo. Pastor Coelho, é o senhor. Irmãos, Romanos 8, 37. Mas em todas estas coisas somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Irmãos, sobre tudo, inclusive sobre essa pandemia, não precisamos nos preocupar nele, nós somos mais que vencedores, irmãos. Eu penso que essa pandemia ela mostra pelo menos duas coisas, logo, vamos dizer assim, de cara, né? Primeiro, Deus está irado. Deus está irado. Segundo, como nós somos frágeis. Um vírus já matou no Brasil, eu não sei se eu estou enganado, mas já está próximo de 7 mil. Estados Unidos, não sei se eu estou enganado também, mas estou citando aqui de memória, já tem aí 70 mil. Fora da Europa, como nós somos frágeis. Uma nação, uma potência ficou de joelhos diante desse vírus. Nós somos frágeis. Deus está mostrando. Arrependam-se, creiam no meu filho. É isso que ele está mostrando. Mas nele, nós não precisamos ficar preocupados, porque em todas essas coisas nós somos mais que vencedores por aquele que nos amou. Vá a Cristo, meu amigo. Creia no Senhor Jesus. Arrependa-se dos seus pecados. E você, cristão, descanse nele, porque em Cristo você é mais que vencedor. Amém. Amém. Pastor Dirley, senhor. Irmãos, eu desde já agradeço a oportunidade de poder estarmos mais uma vez juntos. Sexta-feira vamos estar novamente juntos para aprendermos. Eu aprendi muito com os pastores. Eu aprendo mais ouvindo que compartilhando. Eu aprendi muito com o pastor Janison, com o pastor Coelho e também com o direcionamento e com os posicionamentos do pastor Angelim. E aí eu lembro com os irmãos do Salmo que inspirou o hino Castelo Forte, o Salmo 46. E lá no final, o salmista diz assim: vinde, contemplai as obras do Senhor, que assolações efetuou na terra. Ele põe termo à guerra até os confins do mundo, quebra o arco e despedaça a lança, queima os carros no fogo. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus, sou exaltado entre as nações, sou exaltado na terra. O Senhor dos exércitos está conosco, Deus de Jacó é o nosso refúgio. Minha palavra aos irmãos é uma palavra de esperança e na certeza de que o nosso Senhor Jesus Cristo ainda está conduzindo a história, conduzindo todas essas coisas com mão forte, pois ele é soberano e requer do seu povo confiança, perseverança. E requer daqueles que não o conhecem, que se voltem para o seu filho Jesus, que o reconheçam como Salvador e Senhor. E que a mensagem do Evangelho pregada pela igreja continue firme. E que possamos, todos nós, com base no finalzinho desse salmo, no Salmo 46, aquietar o nosso coração, calar as nossas tribulações e adversidades que todos nós estamos passando, para considerar aquele que é Deus e que é sobre nós. Que Deus abençoe grandemente a vida dos amados. Amém. Amém.
Então, antes de nós finalizarmos, nós temos aqui alguns livros para indicar. O pastor Jânio gostaria de falar um pouco sobre um desses livros. Amém. São três livros, meus irmãos, que vão tratar sobre esse tema. Um mais específico, que é o do pastor John Piper, Coronavírus e Cristo. Muitas pessoas têm não dado a atenção devida a esse livro, mas ele é muito importante para o momento atual. O outro é Caminhando com Deus em Meio ao Sofrimento e à Dor, do pastor Timothy Keller. Eu gostaria de destacar esse livro do pastor Stephen Yule, Saudades de Casa, exatamente porque ele vai tratar daquilo que nós consideramos aqui, de manter uma mente peregrina. Então, ele vai pegar o Salmo dos Degraus e mostrar como é que eles ajudam o crente a pensar no seu caminho cristão até o seu lar eterno com Cristo. Amém? Amém. Amém, meus irmãos. Não esqueça de ler também o Peregrino. Amém. Uma jornada para a cidade celestial. E a nossa confissão de fé você pode adquirir no site do Estandarte de Cristo. Meus irmãos, foi muito bom estar com todos vocês. Olha, você que está nos assistindo, não deixe de interagir conosco aí nos comentários. Né? Fale aí as suas opiniões, as suas... suas sugestões de temas para os próximos programas. E que Deus abençoe a todos. Até a próxima. Tchau. Amém.